com enorme alegria. E o que ele faz vai se lembrar no viver do dia a dia. Pô, tio André, não vem um cantiguinho aí, nem nada? Não, dou para cantar. Já não sou cantiga nenhuma, não é? E a senhora quer uma também uma cantiga aí, nem nada, não? Não, eu já estou bom. Já, desculpa. Não faz, não, não. Faz, ouvi muito mal, mãe, de quem estava aqui. Não faz mal. Uma cantiga, não vem um cantiga? Já cantou o que tinha que cantar, não é? Pronto, ok, está certo. Obrigado. Nada. Também não cantas, não cantas nada? É isso, eu só canto mais coisas. Ah, estou a perceber. E a sua papo está na cornoita, já percebi, ok, está certo. Também é bom, também é bom. Olha aqui tu se quiser. Está bom. Não, está bom. Vai-se dizendo umas asneiras e a coisa vai mudar. Não pode ser assim para falar assim, não. Está bom. Então, Sra. Zé, que é boazinha.